Presidente da República até tem governo e competência a atual alteração lei criação raio no GSM. Presidente da República José Ramazorta considera a proposta do seu governo de alteração da lei número tolo para a região rural São Lourenço Enhad, com a criação de região administrativa especial Ecuciambeno, no estabelecimento Zona Especial Economia Social Mercado, la viola Constituição, também chefe Estado se la halo intervenção. Claro, né? Política, governo, união, governo eleito para halo política, desenvolvimento, política de centralização, saída, nem governo, nem papel, nem competência. Os presidentes, magato, interfere, faleva, e dané. Daí a boa truma e a lei, né, que viola a Constituição, caça aí, governo, e anui, para. Povo e curso Bele Mores de Aclio, ao colher Manchanana, primeiro-ministro Orseik, quando vai Idané, e eu, ao colher Manchanana, primeiro-ministro Orseik, quando vai Idané, e ao confiante que o primeiro-ministro, pessoalmente, se está o Mata Macás, vai o curso, portanto, aula e problema o Idané. E a opinião, até concorda com ela, concorda também, competência, governo, união. Lá, e o primeiro ano, que conforme o primeiro-ministro explica, se ralo capacitação, formação, macaz, ele ama o recurso e ciro, para depois ir a bele cair processo, né? E os que. A sai poder, ou se a Raiwaka, ou se a Zem, nessa primeira capacitação, se a Lomacas, de Tina Nielano. E depois, continua o processo de desenvolvimento, o Ecosinião. Tanto aula e problema rumoide, né? Durante a discussão, terceira alteração da lei número tolo para a região rua San Lourenço Enhad, Loron San Lourenço Enhualo, Fulan Junho, com a criação Araioa no GSMI, bancada Fretelém e a Parlamento Nacional acusa o governo a cara que a alteração também e a vingança política. Celina Lopes, Dilma Sujeti, GMN.